了解。
alguma coisa. Relaxa. Estou com vocês, criaturas. Você luta bem, mas que isso sirva, gente. Eu posso oferecer algo melhor que a luz. Posso lhe manter a salvo. Estou começando a achar que há mais em você do que o poder cósmico que empunhamos. Com o tempo, acredito que eu e você forjaremos milagres. Eu lhe prometo, nos encontraremos novamente.